Boa tarde aí, meus amigos mecânicos. Estou aqui com essa Saveiro ano 2017. O que acontece? O cliente chegou aqui na oficina com perda de força e barulho estranho no motor. Barulho de, aparentemente, eu ouvi de tucho descarregado. Mas o que acontece? Esses carros, eles têm um defeito crônico lá, que cria um desgaste nos balancinhos, por causa que os tuchos descarrega. E aí, quando chegar um problema desses daí, gente, pra vocês não ficar quebrando cabeça, não ficar trocando coisas à toa, o melhor que faz é tirar a gaiola. Vou lá mostrar pra vocês, ó. Já deixei tudo desmontado aqui, ó, pra adiantar mais o vídeo pra vocês. Aqui, montado pra adiantar o vídeo, pra não ficar tão largo. Tá aqui, galera, o defeito do carro. Então é isso. Ó, ele cai e o balancinho devido o tucho ficar descarregado, ó. O tucho descarrega, o balancinho cai e cria um desgaste aqui, ó. O balancinho veio, fica aberto, ó. A abertura aqui, ó, cria um desgaste e o balancinho começa a cair. Aí, o defeito do carro, tá bom? Chegar um aí na oficina com vocês aí, com barulho estranho de tucho bater, nem perde tempo, já desmonta logo, tu vai ter logo o diagnóstico, tá bom?